E aí, galera, tudo bem? Aqui é o Headshot RJ com mais um vídeo para vocês. Neste vídeo, galera, da Outlast, trazendo uma super build para vocês de hit and kill no Agaros. É, se prepara, já deixa aquele gostei e bora para build. Bora para build. Como vocês já viram aí no começo do vídeo, dá para fazer também o um hit and kill no Malcaren, é só você trocar o machado elétrico pelo machado telúrico do Ágarus, tá? É muito fácil, é só manter a build e trocar o elemento do machado, tá? basicamente o que a gente vai precisar só build e pegar o impacto virulento que vai fazer todo o trabalho junto com o impulso e gg daqui a pouquinho eu explico para vocês vamos para build aqui machado do Malkarion com afiada afiada novamente eu coloquei o especial investido a Sombria, o mod Cilindro Sobrecarregado, tem que ter isso. Vinculamos aqui a arma do savage que vai dar pulso. Onicélula da Disciplina para ter chance crítica. Lanterna do Strike para ativar a impulso com o zelo. Capacete Teste Tempo com impulso. Caso você seja novo no jogo, não saiba como conseguir o Capacete esse Tempo, né? A armadura completa esse Tempo, vou colocar um vídeo nos cards, é muito fácil. Peitoral do Hezakiri com o zelo. Luva do Malkarion com o impulso bota do cronovoro com astúcia. Os elixires vão ser Mãos Rápidas, Frenesi e o Pilão da Coragem tem que ter também. E a nossa super build ficou com mais 6 de afiada: Astúcia, Impulso, Predador, Pulso e Zelo. Explicar para vocês a build, né? A Intensificação ela já tem velocidade de movimento passiva, né? Se você configurou a sua Intensificação, é claro, né? Para dar o hit kill no Ágaros é muito fácil, a gente vai pegar o um Impacto Virulento, né, que é o amp que eu já mostrei para vocês. A gente vai colocar um pilão lá na arena dele, vai desviar de um ataque dele e vai ativar a lanterna do Shurik. Ativando a lanterna do Shurik, espera um pouquinho e taca o machado no braço dele e a gente vai conseguir o hit kill. É muito fácil. Só precisa de um impacto virulento. Essa build tá muito forte e, como vocês já viram, dá para fazer hit kill em outro boss, né? que é um Alcarion. Muito simples, muito fácil, né? Vamos lá, intensificação telúrica, 1050. E essa build é bem forte, pra galera que não conhece a nova célula o Impulso que pega lá na contenda. Cara, se você tem 50% de velocidade de movimento, você aumenta em 100% o dano crítico, cara. É muita coisa, é muita coisa mesmo. Vamos ver se a gente tem sorte aqui de pegar o impacto virulento, né? que aqui é um amp comum, não é um amp lendário como na elétrica, né? Lá elétrica é bem difícil você pegar, né? Mas aqui é bem comum de a gente conseguir. Já morreu o cara baque. Tá muito forte essa build, tá maluco, cara. O difícil vai ser encher o machado, galera. O difícil vai ser encher o machado. Que que o Wilson? Olha lá impacto. Se pegar impacto, no não sei nem se a gente vai conseguir encher o machado, cara. Não pegamos o impacto virulento. O que que eu vou fazer aqui, cara? Quebrar uma parte. Eu acho que eu vou nesse aqui, ó. A gente vai dar mais 5% de dano. Quando chegar lá no ágaros vai ser dano, dano, dano. Cara, o difícil é encher o machado, cara. Eu vou usar elixir aqui. Isso, imagina com impacto. Meu amigo. Vou nele. Ele vai querer vir pra cima de mim. Esse vai ficar nervoso. Ah, pegou em mim, não acredito. Os dois ficam nervosos. Aí ferrou. Os dois nervosos. Peguei uma instância. É bom a gente pegar a instância. Pra cá não. Vem pra cá não. Boa. Tô muito lento. Caraca, eu tô muito lento com o machado. Pera aí. Eu vou usar um elixir. para facilitar de velocidade, tá? Então já carregue um elixir de velocidade pra... Facilitar o trabalho de vocês E não vou usar a lanterna, porque, cara, eu uso a lanterna O bicho falece Ativa impulso, o bicho falece, cara Vamos lá Ó, não faleceu, ainda bem Mas olha a vida dele Vou tacar o machado, ele vai morrer Não morreu? Maravilha Agora eu posso encher um pouco o machado Ele vai morrer, agora ele morre Morreu Ah, eu queria encher um pouco o machado Vamos aos Amps. Cara, eu não tô com muita sorte de Amp, não. Queria muito impacto virulento. Vou matar esse kill shot aí. E como eu tô no servidor de testes, eu vou forçar esse impacto virulento pra gente dar esse hit kill no, no Agarus. Vambora. Vamos lá, galera. Já peguei o um impacto virulento. Agora a gente vai usar o Elixir de velocidade, Elixir de dano, tá? A gente vai colocar um pilão lá perto dele, tá? E a gente vai desviar de um ataque, utilizar a lanterna do, do Shrike. Ó. Pelãozinho. Vamos lá, puxar a arma. Esquivou através de um ataque dele. Não foi. Calma. A gente desvia de um ataque, utiliza a lanterna e taca o machado. Tá? Vamos lá. Ele vai tacar a bolinha? Ó. Calma que não foi também. Ah, esse golpe é difícil de esquivar. Vou tentar. usei a lanterna e. Pou! Oh! Tá aí, ó. Esquivou através de um ataque, tacou machado. É GG, tem que usar a lanterna antes para ativar a impulso, tá? E tá aí, hit kill no Agarus. Então é isso, galera, eu vou ficando por aqui. Não esqueça aquele gostei para fortalecer o trabalho, como sempre. Comenta aí, quero saber a opinião de vocês. espero que vocês consigam fazer o hit kill no Malkarion e no Agarus. Lembrando que precisa do impacto virulento e essa build está muito forte. Para qualquer outra intensificação, tá? Não esqueçam de utilizar a lanterna do Shrike antes de tacar o machado, beleza? Queria agradecer aos membros, a galera que apoia diretamente o canal. Muito obrigado mesmo. Caso você queira se tornar um membro e ter benefícios, primeiro link na descrição do vídeo ou no botão Seja Membro na página principal do canal. Fechou, galera? Muito obrigado por tudo mesmo. A gente se vê no próximo vídeo de Altress. Tem mais vídeos chegando aí com a célula Impulso. Valeu, Enóises. Fui!